Vamos entrar agora nos bens da Santander Brasil, administradora de consórcios. Lote número 69, nós temos um Ford Export Titânio, ano 2014, modelo 2014. Quanto constamos por essa Export, senhores? Quanto oferece por ela? Eu posso pegar ofertas a partir de R$ 33.200. R$ 33.200, senhores, alguém tem interesse? Ofertas superiores a R$ 33.200? R$ 33.200, R$ 33.200. R$ 33.200, eu tenho R$ 33.700. R$ 33.700, e quanto mais eu tenho, R$ 33.700. R$ 33.700, R$ 33.700. R$ 33.700, e quanto mais eu tenho, R$ 34.200. R$ 34.200, e quanto mais eu tenho, R$ 34.200, eu tenho R$ 34.700. R$ 34.700, eu tenho agora R$ 35.200. R$ 35.200, e quanto mais eu tenho, R$ 35.200. R$ 35.200, R$ 35.200. R$ 35.200, senhores, eu tenho a Ford Export Titânio 2.0, ano e modelo 2014. R$ 35.200, senhores, eu tenho, preciso abrir um pouquinho mais. R$ 35.700, eu tenho agora. R$ 35.700, e quanto mais eu tenho, R$ 35.700. R$ 35.700, senhores, eu tenho a Ford Export Titânio. Era 2014, modelo 2014. R$ 35.700, senhores, eu tenho, preciso abrir um pouquinho mais. R$ 30.700, R$ 35.700, senhores, eu vou pegar uma oferta condicional. Alguém mais tem interesse? Eu tenho agora R$ 36.200. R$ 36.200, e quanto mais, senhores, eu tenho R$ 36.200, eu tenho R$ 36.700. R$ 36.700, senhores, eu tenho, eu preciso abrir um pouquinho mais. R$ 36.700, eu tenho agora R$ 37.200. R$ 37.200, senhores, eu tenho, eu preciso agora R$ 37.700. R$ 37.700, senhores, eu tenho, já posso vender. R$ 37.700, está autorizada a venda. R$ 37.700. Uma. R$ 37.700, senhores, eu tenho, vou vender Ford Export Titânio. Era 2014, modelo 2014. R$ 37.700. Duas. R$ 37.700, senhores. Alguém mais? R$ 37.700. Vendido. Entra agora, senhores, os bens do Banco PSA Finance Brasil. Lote número 70, senhores, nós temos um Honda Civic LXL, ano e modelo 2012. Tenho já oferta de R$ 38.800 para esse Civic, senhores. Eu tenho R$ 38.800. R$ 38.800, e quanto mais, senhores, eu tenho R$ 38.800. R$ 38.800, R$ 38.800. R$ 38.800, senhores, eu tenho e já posso vender. R$ 38.800, eu tenho agora R$ 39.300. R$ 39.300, e quanto mais, senhores, eu tenho R$ 39.300. R$ 39.300, senhores, eu tenho e vou vender. Eu tenho agora R$ 39.800. R$ 39.800. R$ 39.800, e quanto mais, senhores, eu tenho R$ 39.800. R$ 39.800, R$ 40.300. R$ 40.300, eu tenho R$ 41.800. R$ 40.800. R$ 40.800, e quanto mais eu tenho R$ 40.800. R$ 40.800, uma. R$ 41.300. R$ 41.300, e quanto mais, senhores, eu tenho R$ 41.300. R$ 41.300, senhores, eu tenho e vou vender. R$ 41.300, uma. R$ 41.800. R$ 41.800, e quanto mais eu tenho R$ 41.800, eu tenho R$ 42.300. R$ 42.300, e quanto mais, senhores, eu tenho R$ 42.300. R$ 42.300, uma. R$ 42.300, eu tenho agora R$ 42.800. R$ 42.800 é Honda Civic LXR, ano e modelo 2012. R$ 42.000, tem R$ 43.300. R$ 43.300, e quanto mais eu tenho R$ 43.300. R$ 43.300, uma. R$ 43.300, senhores, eu tenho, vou vender Honda Civic LXL, ano e modelo 2012, eu tenho agora R$ 43.800. R$ 43.800, e quanto mais eu tenho R$ 44.300. R$ 44.300, senhores, eu tenho, estou autorizado à venda. R$ 44.300, uma. R$ 44.300, senhores, eu tenho, vou vender a Honda Civic LXL, ano e modelo 2012. R$ 44.300, duas. R$ 44.300, senhores. Alguém mais? R$ 44.300. Vendido. Vamos para o lote número 84. Nós temos um Renault Logan. Ano 2014, modelo 2015. Quanto gostamos para esse Logan, senhores? Tem uma oferta de R$ 21.800. R$ 21.800, e quanto mais, senhores, eu tenho R$ 21.800, eu tenho R$ 22.300, eu tenho R$ 22.800.
22.800, oferta presencial de 22.800. 22.800, 22.800. Eu tenho agora 23.300, 23.800. 23.800, oferta presencial, senhores, eu tenho 23.800. 24.300. 24.300, e quanto mais, senhores, eu tenho 24.300. 24.300, eu tenho 24.800 online. 24.800, oferta online de 24.800. 25.300. 25.300, oferta presencial, senhores, eu tenho 25.300. 25.800, eu tenho agora. 25.800, e quanto mais, eu tenho 25.800. 25.800, senhores, eu tenho e vou vender. 26.300. 26.300. 26.300, senhores, eu tenho, estou autorizado a venda por 26.300. 26.300. Uma. 26.300, senhores, eu tenho e vou vender Renault Logan. Era 2014, modelo 2015. 26.300. Duas. 26.300, senhores. Alguém mais? 26.300. Vendido. Vamos para o lote número 89. Nós temos um Volkswagen Novo Voyage, ano 2013, modelo 2014. Tem uma oferta de 20.700. 20.700, e quanto mais, senhores, eu tenho 20.700. 2700, 2700. 20.700, senhores, eu tenho a Volkswagen Novo Voyage 1.6, era 2013, modelo 2014, eu tenho agora 21.200. 21.200, senhores, eu tenho, preciso de mais uma oferta para poder vender. 21.700, eu tenho agora. 21.700, estou autorizado a venda. 21.700, senhores, 22.200, eu já posso vender. 22.700, 22.700, é Volkswagen Novo Voyage. 23.200 agora, 23.200, e quanto mais eu tenho 23.200, tenho 23.700, 23.700, tenho 24.200, 24.700, 24.700, oferta presencial, 24.700, e quanto mais eu tenho agora 25.200, 25.200, oferta online, senhores, eu tenho 25.200, 25.200, senhores, eu tenho e vou vender, 25.700, 25.700, 25.700, senhores, eu tenho a Volkswagen Novo Voyage 1.6, estou autorizado a venda. 25.700, uma. 25.700, senhores, eu tenho, vou vender a Volkswagen Novo Voyage 1.6, era 2013, modelo 2014. 25.700, duas. 25.700, senhores, alguém mais? 25.700, vendido. Vamos para o lote número 90. Lote número 90, nós temos um Fiat Siena Tractive, ano 2012, modelo 2013. Tem uma oferta de 14.600, 15.100. 15.100, oferta presencial, senhores, eu tenho 15.100. 15.100, 15.100, 15.100. 15.100, senhores, eu tenho a Fiat Siena Tractive 1.4, ano 2012, modelo 2013. 15.100, senhores, eu tenho, preciso vir um pouquinho mais. 15.100, por enquanto, oferta condicional de 15.100. 15.100, 15.100, 15.100. 15.100, senhores, eu tenho, vou pegar a oferta condicional. 15.100, senhores, alguém mais tem interesse? É a última oportunidade, senhores, eu tenho agora 15.600. 15.600, senhores, eu tenho, se entrar mais uma oferta, já fica autorizada a venda. 15.600, eu tenho agora 16.100. 16.100, senhores, eu tenho, já posso vender. 16.100, uma. 16.100, senhores, eu tenho, vou vender a Fiat Siena Tractive. 16.100, eu tenho 16.600 agora. 16.600. 16.600, e quanto mais eu tenho, 16.600. 16.600. 16.600, uma. 16.600, senhores, eu tenho, vou vender a Fiat Siena Tractive. 16.600, duas. 16.600, senhores, alguém mais? 16.600. Vendido online. Lote 111, um GM Tracker 2.0, ano e modelo 2008. Tracker lote 111, eu inicio na Tracker com ofertas a partir de R$17.000. 17 mil desse GM Tracker 2.0, ano e modelo 2008, um veículo com ar, vidro, direção, é o lote 111, eu tenho uma oferta para R$17.500. 18 mil reais pela Tracker, eu tenho uma oferta para R$18.500. 18.500, 18.500.
18.500 a lance nesse GM Tracker 2.0, eu tenho 19. R$19.000, agora eu tenho com oferta 19.000. R$19.000 pela Tracker, eu tenho agora 19.500. R$19.500. R$19.500, eu tenho com oferta 20. R$20.000 no GM Tracker 2.0, ano e modelo 2008. Eu tenho uma oferta para R$20.000 e estou autorizado a venda. R$20.000 na Tracker eu tenho e já posso vender. Alguém mais sem interesse fazer alguma oferta superior a R$20.000 no lote 111? R$20.000. Uma. R$20.000 no GM Tracker. Duas. R$20.000, senhores. Alguém mais? R$20.000. É venda.